Fausto. Uma lenda alemã. Abrem-se os portais das trevas e as sombras perseguem os povos da terra. Para trás, para, porque açoitas a humanidade com guerra, peste e fome. A terra é minha. A terra nunca te pertencerá, o homem é de Deus. Olha para baixo. Maravilhosas são todas as coisas do céu e da terra, mas o maior milagre é a liberdade do homem de escolher entre o bem e o mal. Viste, Fausto? Um velhaco como todos, ele ensina o bem e pratica.